eu vou. Agora vamos concluir mais um ciclo aqui, se a Fabi conseguir tirar. Fabi, não esquece que você pode tatear, hein? Não esquece que você pode tatear tranquila. Sem pressão, Fabi. Sem pressão. Ela vai na que o Felps desistiu, hein? Nossa. Gente, a tensão tá muito alta. Agora não dá mais pra mim. O outro lado já não tem a base ali embaixo. Calma, papai. Vai, mexe forte. Agora eu tô. Segue o chamado. Bora. Tem calma, relaxa. Não tem problema, tempo. A gente. Não tem tempo, a gente. Ninguém tá com prazo aqui. Não. Ai, meu Deus, tá saindo. Ai, não tem tempo. Meu core. Tá saindo? Não consigo nem abrir os olhos. Vai, agora. Vai. Só naquele puxão que eu tô seguindo, tá indo bem, tá ótimo. Eu não quero ver, Murilo. Nossa, vai sair. Qual pontinha agora? Olha, olha a pressão. Deixa aí. A pressão agora. Você dá pra deixar assim, olha. Também, se você perceber que vai cair, você afasta. Dá pra não cair na sua cabeça. É verdade. Assim, sem pressão. Sem pressão, só uma. Calma. Meu Deus. Olha como balançou. Agora quem é o próximo aí? Completamos mais um turno aqui. Pera aí, Jack. Completamos mais um turno. Cada um jogou duas ou três vezes? Perde a conta. Não, acho que cada um jogou três. Três. Agora, vamos começar mais um turno. E dá um momento de atenção. Eu quero saber de vocês. Vocês acham que vai vencer a equipe do Jerry? Faz barulho pra ele! Vocês